Suassemi. E, gente, hoje eu vim conhecer uma fábrica, um laboratório de pesquisa aqui das bicicletas elétricas ADO. Como vocês podem ver, o nome inteiro deles é Ace of Oasis. E eu vou contar um pouquinho da história para vocês antes de a gente conhecer lá dentro. Então, assim, hoje nós estamos em Huizhou, aqui é apenas um dos escritórios deles. Eles têm fábrica também em Jiangsu, tem ali escritório em Shenzhen, tem também, se eu não me engano, montadora de bicicletas ali na Europa, principalmente no mercado da Alemanha. Então, vocês sabem ali que a qualidade para eles é super importante. E tudo isso eu vou mostrar para vocês. Vou explicar mais ou menos o que a gente vai fazer nesse vídeo. Primeiro, eu vou levar vocês para conhecer os laboratórios de teste deles, para vocês verem como que são testadas as qualidades. Depois, a gente vai chegar ali na parte de desenvolvimento, a linha de produção. Vou mostrar para vocês os modelos que eles fabricam e aí a gente vai sair para poder testar as bicicletas. Então, fiquem comigo até o final. Vamos? Bom, gente, a empresa foi fundada em 2015 e de 2015 a 2017 eles representavam outras marcas, mas depois eles começaram a lançar o seu próprio design e desenvolver a sua própria e-bike. Vocês podem ver aqui que nós estamos no painel. Na verdade, eles têm três empresas incluídas nessa empresa mãe. Uma delas é essa aqui. Vocês podem ver que nesse laboratório onde nós estamos, eles têm o certificado SGS, que é o certificado de qualidade para produção e tudo mais internacional. E eu vou mostrar um pouquinho de tudo isso para vocês. Eles têm vários certificados que eles foram ganhando conforme o tempo e vamos conhecer um pouquinho mais sobre essa empresa. Bom, gente, agora nós estamos aqui na frente do laboratório número 1. Vocês podem ver aqui que nós temos certificado internacional e aqui eles gastaram mais ou menos 1,5 milhão para poder construir tudo isso. Juntando o laboratório número 1 e o laboratório número 2 que nós vamos conhecer, eles conseguem fazer mais ou menos uns 64 testes total e todas as máquinas que eles precisam para poder fazer esses testes até o final do procedimento das bikes ficarem prontas, tá tudo aqui. Nenhum lugar da China tem um laboratório tão completo como eles, então vamos dar uma olhada. Essa máquina que eu vou mostrar para vocês, ela testa ali a parte de UV, todas as partes que ficam expostas à luz. Então eles vão testar plástico, metal, alumínio, partes que tenham algum tipo de... como que fala? Poeira? Não é poeira, né? Mas vocês me entenderam. E também tem aquela parte de pintura para ter certeza que vai estar tudo certo. Gente, as peças ficam aqui dentro dessa máquina. Essa máquina faz o teste UV e as peças ficam por 160 horas aqui em uma situação de 60 graus. Eu pensei que essa máquina só testava UV, mas eles falaram que não. Testa também a parte de chuva e de condensação. Então, nessa máquina aqui, ó, já dá para fazer três testes ao mesmo tempo. Essa máquina aqui, gente, vocês podem ver que ela é super interessante. Ela tem essa doma de vidro em volta para proteger ela. E aqui eles fazem o teste de sal para ver se a peça vai ficar corroída ou não nas partes de metal. As peças ficam aqui por 48 horas. Se passar pelo teste, a gente vai para outra etapa. Gente, a concentração de sal é muito grande. Quando subiu ali a fumaça, parece que tinha enfiado minha cabeça dentro da água do mar. O gosto, assim, é muito, muito salgado. Então, realmente, se passar desse teste aqui, ó, tá bom demais. Como eles vendem as bikes tanto para países muito frio como a Rússia, como para países muito quente como Dubai, aqui tem uma máquina onde eles fazem o teste de alta temperatura e baixa temperatura. Aqui em cima chega a 75 graus e aqui embaixo menos 40. E aí eles fazem esse teste de realmente jogar de uma temperatura para outra bem rapidamente, porque, por exemplo, Rússia dentro de casa é muito diferente de fora de casa. E aqui eles testam mais a parte elétrica, como por exemplo o controle e a parte do display das bikes. E, gente, não adianta nada a parte inteira da bicicleta funcionar e a bateria morrer no frio e no calor, né? Então eles testam também o carregamento da bateria para ver se está funcionando no máximo 60 graus e no mínimo menos 20. Esse teste vai garantir que a sua bateria funcione. Bom, gente, essa aqui é uma das máquinas mais importantes para os clientes, porque ela vai testar ela numa situação do dia a dia. Então ela vai ficar funcionando, ela vai ficar guardada nesse tanque por 48 horas, ele vai ser colocado em situação de menos 40 até 75 graus, depois vai ter ali a umidade de 95 graus para ver se a bicicleta parada ela vai estragar ou não. Depois eles deixam mais 12 horas aqui dentro com ela funcionando e aí menos 20 graus até 50 graus, porque eu acho que ninguém vai sair num calor mais de 50 para andar de bike, né?
e umidade também 95 graus, ó, 95%. Gente, olha isso, aqui tá menos 35,11 graus. Vamos abrir para ver como que a bike tá lá dentro. Muito frio, gente, é muito frio. Ela tá congelando lá dentro, dá pra ver que ela tá toda cheia de gelo? Gente, vocês podem ver que realmente está congelado, ó. Isso aqui é muito importante, principalmente para países que tem muito frio, como a Rússia. Vocês podem deixar ela fora de casa e quando vocês forem utilizar, só começar a iniciar ela que ela vai funcionar mesmo congelada. Gente, depois eles vão colocar a bicicleta funcionando em cima disso aqui e vão guardar ela de volta para poder fazer o teste de temperatura alta, baixa e alta umidade também. Umidade também. Eu tô morrendo de frio, então vamos pro próximo laboratório. Gente, essa aqui é uma máquina super impressionante porque ela é tipo um Bombril, faz tudo. Por exemplo, vocês podem ver aqui, ó, que nós vamos colocar ela pra funcionar. O primeiro teste, ela vai ficar rodando aqui por 3 mil quilômetros a 15 quilômetros por hora. E depois disso, eles vão ver se tem alguma peça solta, se de repente tem alguma peça ali que não ficou legal. Vão também testar como que tá a vida da bateria, quanto ela consegue ali andar e tudo mais. Então, tipo, esses vão ser os primeiros testes. Já se começar a fazer ela funcionar, que daqui a pouco eu explico mais pra vocês. Nesse caso, ela tá sendo testada aqui como se fosse um chão plano, mas depois a gente pode adicionar esses negocinhos aqui, ali na parte da roda, nessa parte de metal embaixo da roda, pra poder fazer outro teste ali do amortecedor e tem ali teste de inclinação e tudo mais. Vou botar a máquina aqui pra rodar e aí já vai explicando pra vocês. Bom, gente, vamos começar. Mostraram mais dois testes que essa máquina consegue fazer, fora aqueles que eu mostrei pra vocês. Eles também testam a durabilidade pra ver depois quanto, depois desses 3 mil quilômetros, como que tá o negócio do pneu. Mas aqui na parte de cima, eles também vão testar como que ficam os freios. Eles testam 4 ciclos de 250 mil freadas para ver ali se o freio tá tudo ok. E fora isso, eles também têm mais um teste que eles podem escolher como que tá a velocidade da bicicleta. E aí eles fazem um teste de frear a bicicleta para ver qual é a distância que a bicicleta ainda percorre. Para ter certeza que vocês não vão ter nenhum acidente ali conforme vocês apertarem o freio. Então vamos ali para ver como funciona. E esse teste de estresse, ele é feito como se fosse uma bicicleta rodando no dia a dia mesmo. Vocês podem ver aqui, ó, que eles colocaram um peso de 80 quilos para ter certeza que essas peças são testadas em um ambiente como se tivesse uma pessoa em cima. Esses testes que vocês viram, eles fazem uma porcentagem do lote para poder ter certeza que tá tudo ok. E, gente, eles vão mostrar para vocês vários testes de qualidade do quadro para ter certeza que não tem nenhum problema enquanto vocês estão ali dirigindo, não, né? Vocês estão correndo com a sua bike? E aqui, por exemplo, eles vão fazer um teste. Esse teste aqui, ele fica chacoalhando a bicicleta por 100 mil vezes, com um peso de 80 quilos nela, e para ver depois se aparece alguma rachadura, se de repente soltou algum pino, alguma coisa. E essa parte, principalmente do amortecedor, é muito incrível, gente. Cada segundo tem 5 chacoalhadas e, olha, vou ser bem sincera que eu tô achando que dirigir uma bike é muito seguro. A coisa mais perigosa, eu acho, nas peças da bicicleta, sou eu em cima da bike. Vamos continuar olhando as coisas. Gente, o chão até balança. Máquina, essa aqui e a próxima, ela vai testar o quadro da bicicleta. E essa aqui, ela testa mais ou menos aquele movimento da bicicleta, principalmente de quem faz corrida. Vocês podem ver que vai começar a mexer aqui nessa parte de baixo. Essa aqui pode fazer o teste horizontal e também na vertical.
Agora nós chegamos nas máquinas de impacto. Essa aqui vai cair um peso aqui em cima desse amortecedor e isso simula mais ou menos como se vocês estivessem andando de bike e de repente vocês batessem com muita força em alguma coisa, como por exemplo uma parede, um carro, qualquer coisa. O carro é complicado se fazer, então eu faço o teste, deixa que a máquina faz. Então calma aí, vem comigo. E essa máquina aqui é para aquelas pessoas mais aventureiras que gostam de fazer umas manobras, sair pulando escada e um monte de coisa. Não tem problema também. Aqui, na verdade, eles tinham que adicionar 80 quilos, mas eu falei para eles que não precisava ter o trabalho todo de preparar isso aqui, porque a gente só queria ver o negócio caindo. E nessa máquina aqui, eles testam o pedal. Vocês podem ver que eles colocaram 40 quilos nele e ele vai fazer esse ciclo de rotação por 100 mil vezes para garantir que vocês não tenham nenhum problema. E, gente, eles testam até a parte de transporte para ter certeza que o seu produto vai chegar sem nenhum problema, sem nenhuma batida durante o transporte inteiro. Bikes são desenvolvidas, são ali desenhadas por eles. Então aqui vocês podem ver que eles têm um centro de desenvolvimento onde eles fazem as amostras para poder fazer os testes antes de começar as produções. Esse aqui é um modelo novo, vocês podem ver que é uma bike menorzinha. Depois nós temos uma bike nova ali, ó, com o pneu largo. Essa aqui é muito boa para vocês encararem vários tipos de situação. Temos aqui também essa bike de entregador. Essa daqui eu acho que é bem interessante para o pessoal do Brasil, porque vocês podem acoplar uma cesta aqui atrás para vocês poderem carregar as coisas na hora que vocês forem entregar. Isso daqui seria talvez interessante para essas empresas tipo Uber Eats ou mesmo supermercado ou pizzaria. Bicicleta de entrega. E depois tem mais esse último modelo aqui, que também vai ser lançado o ano que vem. E vocês podem ver que a bateria dele fica aqui na frente. Ah, essa aqui da entrega eu achei bem interessante, que eles tinham explicado que vai ter duas baterias. Vai ter uma bateria tanto aqui na frente e uma bateria aqui atrás, para ela conseguir percorrer longas distâncias com essa parte de eletricidade. Agora, gente, vamos lá pro showroom, ou melhor, vamos ali pra linha de produção primeiro. Gente, nós chegamos aqui na linha de produção e eu vou ter que ser bem sincera pra vocês que eu tenho muita coisa pra falar que me impressionou porque eu não achava que era assim. Aqui vocês podem ver que é apenas um dos lugares onde eles fabricam essas bikes. Eles têm várias linhas de montagem, não só aqui em Huizhou, em Jiangsu e também em outros países. Vamos nessa? Gente, todas as vezes que a gente pensa em fábrica, a gente pensa naquela linha de produção totalmente corrida, cheio de coisa, o pessoal fabricando um monte de coisa assim, uma atrás da outra, uma atrás da outra. E aqui eu cheguei e eu vi que as pessoas, elas têm um passo mais lento. Vocês podem ver que não tem aquela linha ali que fica puxando um funcionário para produzir mais rápido do que o outro para fazer uma produção extremamente grande ali no final do dia. Por exemplo, eu trabalhava numa fábrica no Japão e a gente tinha que produzir 3.300 peças por dia daquele produto. E mais aqui vocês podem ver que eles têm que ser mais devagar porque tem que ter um controle de qualidade muito grande. Então eles vão ali montando peça por peça, fazendo teste para poder passar para outra etapa e assim por diante. E cada bicicleta dessas aqui, ela é testada num teste simples ali de você poder dirigir na linha reta, depois ela é testada ali em algumas lombadas e depois ela tem o teste ali, ó, da inclinação. Todas elas são testadas desse jeito, uma por uma, antes de serem embaladas e enviadas. Gente, da fábrica eu gostaria de ser só a pessoa que fica testando a bike. Bom, gente, agora nós chegamos aqui no showroom e vocês podem ver que nós temos primeiro aqui uma city bike. Essa aqui não é dobrável, mas vocês podem colocar cestinha ali na parte traseira ou diferentes acessórios. Aí vocês têm aqui mais pra frente uma bike menorzinha. Essa aqui também é uma bike pra cidade, mas vocês podem ver que ela já é dobrável. Não tem espaço pra vocês colocarem acessórios na parte de trás. Tem vários modelos aqui nesse local e eu vou mostrar pra vocês as duas mais vendidas. Essa aqui também é uma bike bem leve, ó. Vocês podem ver que ela tem um design diferente daquelas outras duas.
duas que eu mostrei pra vocês, mas essas aqui são as que são mais vendidas hoje em dia. Vocês podem ver que essa aqui é menorzinha, né? Com o pneu mais fino, e nós temos esse outro modelo aqui, ó, com pneu mais grosso. Perguntei mais ou menos quantos quilômetros cada bike consegue fazer com uma bateria. Eles disseram que essa aqui, como ela é mais pesada, vocês conseguem fazer 70 quilômetros com uma bateria, e aquela outra ali, 80 quilômetros com uma bateria. Mais uma coisa super interessante que eu quero mostrar pra vocês é o novo modelo, e esse aqui é o modelo top do top do top do top, gente. Vocês podem ver aqui que ele tem essa frame. Esse frame aqui, ó, que tá aqui, é de alumínio, mas no futuro ela vai vir feita de fibra de carbono. Ela também tem o freio hidráulico. É a primeira bicicleta deles que usa aqui o motor na parte central, não mais aqui na parte traseira. Eles disseram que essa solução aqui vai revolucionar aqui o mercado, porque deixa a bicicleta muito mais estável, mais forte. E esse motor aqui é o motor da Bafan, 250 watts, gente, super potente. Fora isso, nós temos ali o freio, a parte do... como chama? Da marcha da Shimano, 9 marchas, tem muita coisa interessante aqui. Fora ali a suspensão na parte da frente, tem suspensão aqui na parte do meio também. E essa belezinha aqui vai ser lançada ano que vem. Perguntei o preço pra eles, porque eles colocaram tanta coisa boa nessa bike. Ela vai ser um pouco cara, porque é a top dos top, vai sair por mais ou menos $4.999. É o Mr. Sen, ele é o fundador aqui da empresa, e ele vai ajudar a gente a responder algumas perguntas. Hello everyone, this is Mr. Sen from ADO E-Bike. Today is a good day and I'm very proud that we can sit here to introduce ourselves. You know, when I was a kid, you know, in China, most of the students, they will have a bicycle, and we ride a bicycle from our home to our school. And you know, maybe in 30 years ago, the road in China is not good, right? So the riding feeling is not good. Mm. And also you will feel very difficult to ride after school. Mm. So it's very difficult. So I went to develop one good product to make the, maybe like the kids, the students, and have the good feeling. And this is one reason when I was a kid, when I was grown up, I visit Europe. I also feel that people in Europe, they use a bicycle, but also the road and also in Europe is not good, and also the riding feeling is not good. So 4 years ago, I know they had a new product, named the e-bike, but I also ride an e-bike. I find an e-bike and riding experience is also not good. So I want to develop one good product which have the good riding experience, make the people feel more comfortable, more safety. So this is why I want to develop an e-bike. And also, why I want to do my own brand, because you know, in my visit to Europe, one of my friends say, I asked him one question. I say, what's your feeling of the China brand or China product? He said, it depends on you are lucky or unlucky. If you are lucky, you will buy one good product in very good price. But if you are not lucky, you will use not small money, but buy a very bad product and also no service. So his word made me feel not so comfortable. So I went to develop my own brand to change the feeling of China brand or the China product. China brand also, we can have a good product and good service. So this is the reason. So we start our own brand from 2021. If you want to be a very professional e-bike, you must be professionals. But we are, in fact, at the start, we are not professional. We know ourselves we are not professional. So we want to set up our own library. We can test. We can test every our product. After testing, okay, we know, oh, this product is good. The quality is good. So this is the first reason.
And the second reason, you know, some of my friends also they suggest, they say, you do not need to set up a library. If you don't know which is professional for the key part, you can buy the very good part from some big company. Yeah, so they say, everyone do like this. So we buy both motor and another good part come out together, your product will be good. Yes, I know this is one way to develop a good product, but what's the result? The result is that the product, the price, will be very, very high. So we went to find another way. We went to develop good products, good service to our customers, but we also will sell in a good price. We do not want to sell in very high price. So we think if we can have another way, so we just set up our library. We have the testing capacity. So many China electric bike part companies, they are not very famous, not big, not famous, but they can develop good products. Just nobody know. So we have our library. We can test it. Oh, we know, oh, this company part, it's very good. The quality is good. Also, the price is not so high. So we find the second way. We find, oh, with the library, we can develop a good product with very good quality. And also, the price is not so high. So the customers, they can use no big money to buy a good product. This is my reasons why we set up our library. Bom, gente, cheguei aqui no parque para poder testar esse modelo. Não posso falar o nome porque ele é um modelo novo que vai ser lançado o ano que vem. Então fica ligado nas redes sociais da Ado, porque eles vão lançar um monte de modelo novo no ano que vem. Muitos modelos bem interessantes. E esse aqui vocês podem ver que ele tem um modelo, um design diferente, que eles fizeram essa parte em V. Inclusive eles colocaram essa parte aqui, ó, na frente e aqui no meio também, para dar mais estabilidade no quadro. É super fácil de vocês entrarem e saírem, então eles indicam ali, principalmente para mulheres ou pessoas mais idosas, para não precisar ficar levantando a perna, principalmente se vocês estiverem utilizando o vestido. Essa parte do guidão é muito confortável de segurar. Nós temos aqui a parte das marchas da Shimano. Temos também o novo display deles. Esse display, hoje em dia, ele é colorido. Ele é a prova de água, ele é a prova de óleo. Ele também consegue ser... vocês conseguem ver o display de qualquer ângulo que vocês olharem. Uma das coisas interessantes é que esse display novo, ele vai conseguir conectar com um aplicativo da Ado e vocês vão conseguir ver todas as informações lá que vocês não podem ver aqui quando vocês desligam, tá, gente? Aqui nesse display, depois eu mostro para vocês que dá para vocês mudarem ali a parte do motor, então vocês têm 5 ajustes de motor para vocês fazerem menos esforço. Uma das coisas legais desse modelo aqui, gente, é que essa parte da suspensão vocês podem deixar ela travada ou destravada. E isso daqui é interessante, porque eu perguntei para eles, mas em que momento que eles vão querer deixar ela travada? E eles falaram assim, que de repente vocês estão ali numa linha reta, vocês querem pegar velocidade, querem gastar menos esforço, então vocês podem deixar ela travada. Ou quando vocês estiverem em um lugar mais acidentado, que tiver mais coisas assim no caminho, vocês podem deixar ela destravada para vocês terem mais conforto durante sua viagem. Vocês podem ver também que o modelo da roda é super grande. Temos aqui um modelo de roda de 70 centímetros. E outra coisa interessante é que essa parte do guidão vocês podem também mudar o ângulo dela. Eu acho que eu falei bastante desse modelo, já dei bastante dica que não podia dar. Então vamos fazer um teste rapidinho aqui e eu dou minhas considerações sobre essa bicicleta. E, gente, se vocês forem muito, mas muito esportista e não quiser utilizar o motor, vocês podem utilizar ela assim, ó. A bateria também fica aqui no corpo da bicicleta agora, ó, pra deixar o design mais elegante. Testei aqui rapidinho
E vou ser bem sincera que eu adorei ela. É uma das coisas que eu achei bem interessante, que talvez isso para São Paulo, por exemplo, eu acho que como o trânsito é muito, ia quebrar bastante o galho, porque conforme você vai pedalando, você vai utilizando a força do motor, você nem precisa fazer muito esforço, mesmo assim, em certos tipos de subida, ela vai de boa, tá? Então eu acho que economizaria bastante tempo ao invés de você ficar ali preso no engarrafamento. Deixa aqui nos comentários, por favor, se vocês gostariam de utilizar esse tipo de bicicleta elétrica aí no Brasil ou não. No Brasil eles ainda não têm, mas quem sabe aí eles começam a levar para o nosso mercado. E aí, outra coisa que eu esqueci de falar para vocês antes é que com uma bateria vocês conseguem fazer mais ou menos uns 70 km. E eu perguntei para eles se de repente a gente precisaria mesmo pedalar ou não, tá? E eles disseram que esse modelo aqui é o modelo europeu, por isso que não tem aquele acelerador. Mas modelo internacional eles poderiam fazer com acelerador sem problema. E aí seria mais fácil porque vocês poderiam só acelerar sem precisar ficar pedalando. Outra coisa que eu achei bem interessante aqui é que pela roda ser bem grande, tem bastante lugar que ela passa, que eu fiquei na dúvida se ela ia ter desestabilidade, se ele ia ter algum problema, mas não, gente, achei super interessante. Essa parte do guidão realmente é muito confortável. A parte do freio, gente, você aperta só um pouquinho, ela já para ali, apesar de ser um freio mecânico, eles também têm freio hidráulico. E uma das coisas só que eu fiquei pensando que talvez eles poderiam melhorar nessa bicicleta é em relação ao banco, que, gente, eu sou uma pessoa que sou muito do conforto, vocês sabem que eu gosto de sentar num bom carro, com um bom ar-condicionado, e esse aqui eu acho que, como eu não estou acostumado com um banco de bicicleta, talvez para mim, se eles tivessem um pouquinho mais macio, seria melhor. Mas fora isso, o resto da bicicleta, gente, super confortável de andar em qualquer tipo de situação, gente. Olha, eu acho que eu vou começar a trabalhar com uma dessas aqui. Bom, gente, se vocês gostaram, não esqueça de vocês checarem o link deles aqui embaixo na descrição. Não esqueça também de vocês deixarem o like, se inscrever já no canal. Checar lá minhas outras redes sociais, porque vira e mexe eu coloco alguma coisa interessante aqui pra vocês no meu dia a dia. E fiquem ligados, porque nós vamos tentar fazer mais novas parcerias e trazer novos bicicletas pra vocês. Eu vou ficando por aqui. Um super beijo, uma ótima semana e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!